Vamos mandar boas vibrações. Boa terça-feira pra geral. Bom início de semana, certo? Graças a Deus hoje não choveu. Nenhuma família foi prejudicada. Muito obrigado, mano. Não fecha com mais, porra. Batalha dos estudantes, certo? Melhor band possível, certo? Batalha dos estudantes e todo mundo ama! Eita caralho, eita desgrama! Batalha dos estudantes, minha favela ama! Eita caralho, eita desgrama! Eu quero ver! Sangue! E o que vai escorrer? Sangue! Mata, caralho! Mata ele! Pode ir na sua peita! Pode tá, até tá um Celtics, mas agora eu vou chegando, sabe que eu sou mais pragmático. Vou matando o MC estático, só que eu faço um freestyle que aqui é mais prático. É Celtics, mas aqui não tá com sorte. Eu vou chegando, eu sei que na minha frente você morre. Hoje você vai pra dentro de frente com o menor da norte. É Celtics, mas é GTA Trevor da sorte. Mas aqui você não pode, que comigo eu vou mostrar a essência do hip hop. De MCs que acha, mas comigo toma corte antes de chassar o Trevor. Mas não aguenta os escotes que a rima traz. Mas você aqui não é capaz. Eu sei que você quer tentar, mas você vai ficar pra trás. Infelizmente, usa a mente. Olha só, sou diferente. Trouxe um verso consciente pra aqui bater de frente. Vou arrancar todos os seus dentes pra rima mais consciente. Você achou que acabou? Tem mais no meu pente. Vou mostrar aqui pra geral que pra mim cê tá perdido. O problema de MC que não sabe o que dizer, pois não sabe atacar e não tem o que eu responder. De verdade, muito barulho pra esse primeiro round aí, família. Aê, família. Por ordem de rima, certo? Quem gostou das rimas do QRZ faz muito barulho. Diferentemente, barulhos só pra quem gostou das rimas do Novak! Novak 1-0 e tudo que vai! Volta! Eu não me chamo, menos do seu pai! Treve sim, esportinho! Minha avó é confeiteira, fiz brigadeiro com skunk, o que vocês querem ver? Sangue! Minha avó é confeiteira, fiz brigadeiro com skunk, o que vocês querem ver? Sangue! Minha avó não é confeiteira, ela tá mais pra cristaleira, me ensinou tudo. Que eu tenho, jogou nessas prateleiras, talvez seja cozinheira, pois tô pronto na levada, pois vim com uma rima aqui pra te comer na porrada, uma receita diferente, que vai entrar bem forte. Cê vai ver como é que faz essas rimas no seu pote, porque aqui é papo de sujeito homem, e o que sai do headphone é equivalente a um headshot. Então segura, vai mantendo a postura, filho, sei que você tem rima pra trocar nesse gatilho, mas quando cê não ataca, não destaca na batalha. Por isso aqui agora eu vim julgando suas falhas. Demorou. Então você vai cometer na porrada. Não tô entendendo, eu sei que você dá mancada. Só que eu vou te esculachando aqui na rinha. Minha avó é do Nordeste, de repente eu como com farinha. Pra quem já tem aqui esse cabelo branco, cê sabe que no freestyle eu tô te espancando. É o Nevou, mas agora cê tromba com poste. É o Nevou, eu sou filho da lua, sou Jack Frost. Então acalma, você fala até de Bru, mas eu passei na sua cara e eu fiz screw. Mas agora eu vou chegando, esse MC eu tombo. Então faz um brrr, que eu mato MC peito de pombo. Terceiro round na casa, aê. Certo? QRZ começa, certo? Só pra lembrar os MCs, só vamos falar uma vez, entendeu? E é isso. Três vezes de cada até a semifinal, firmeza? E é isso. Bagulho é rápido, a gente sabe, a gente que rima, mas senão ninguém volta pra casa. QRZ começa, certo? Solta o beat, vamos puxar aquele brabo. E aí, Jota? Aquele de verdade. Fala, filho. Você quer puxar? Vem aqui. Toma cuidado, hein?
peito, né? E aí, a família da live aí, ó, fortalece a gente lá com as paradas. Cafézinho. É, os cafezinhos aí, tá ligado? Vai ajudar o movimento, é isso. Boa noite aí pra nós, certo, família? Boa noite. Você veio. Mas a você veio. Você veio pra animar. Na minha fita, na batalha, vem ser freestyleiro. Só que hoje você caiu que no meu tabuleiro. Não é ludo, é xadrez, acha que vai ser campeão. Eu dito o jogo, hoje morre campeão. Não morro campeão, é porque você é fraco e cê trombou com o campeão. Que nunca distorce o papo, você quer matar os pombos. Cê tá de brincadeira, você tá igual a polícia. Cê quer impedir a sujeira. Não, você não entende aqui, vagabundo. Essa Retoralândia, o melhor lugar do mundo. Eu não fecho com os copos, você tem que entender que eu rimo no capricho. Eu não sou tira, eu sou o menor que tira minha família do lixo. Só que agora eu te provo, meu mano, eu não vá que rimando. Eu trouxe rimas aqui, cartucho. Ei, sei que você até entende, você já tá ligado. Porque você bate neurose, você não entende, não é rataria. Se falou é de rato, rap estou pirose. É cartucho que você fala, é sua rima já tá aqui impressa. Mas eu não tô entendendo, você sabe que eu vou rimando aqui a beça. Pode ser impressora, mas eu tô entendendo, você sabe, não sai que lesa. Realmente é impressora, você perde na batalha, parece que deu zebra. Não deu zebra, você é fraco, se é que você atua. Você achou que ia ganhar, é só impressão sua. Mas não é, você não ganha. Só apanha e fica fraca. É que o Novak já te bate. Se eu te mato, eu me destaco. Aê! Terceiro round, certo? Vocês ouviram a zima no bagulho? Aê, vamos dar uma atenção aí nessa conversa, certo? Tamo vendo aí, firmeza? Tamo só filmando quem que é que tá no bagulho. Mas aê, vamos por ordem de rima no terceiro. Volto com vontade e consciente. Quem gostou das rimas do QRZ faz muito barulho. Diferentemente, barulhos pra quem gostou das rimas do Novak! É isso. Vamos gritar alto e pra um só, certo, família? E é isso. Barulhos pra quem gostou das rimas do QRZ! Diferentemente, muito barulho quem gostou das rimas do Novak! Levanta só uma mão e segura pro QRZ. Uma mão só, certo? Satisfação, família. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35. 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54 mãos pro menor. Aê, família, diferentemente, levanta uma mão e segura quem gostou das rimas do Novak. Aê, família. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53. Matou o bagulho! Caralho! Caralho, que é isso? Você ganhou, pai? Ganhou, 54. É isso mesmo. QRZ pra uma mão, hein? Olha, pelo amor de Deus!